do hospital, você está fazendo em casa. Fazendo em casa. Aí não sabe, por exemplo, se alguma coisa pode dar errado também. Né? Exatamente. Esse é seu medo. Meu medo. Se acaba um medicamento dela, tem que ficar correndo atrás de um e de outro para dar uma requisição para comprar o medicamento, que é tudo com receita. Porque não vem um médico, ela não tem atendimento nenhum. Teve só pelo SAD.